namastê. Sou Prenor. E estou aqui hoje com o Guilherme, com um grupo muito gostoso, fazendo práticas de mesmerismo, de chakras. Um recado para o Maureira, nós estamos aqui praticando o que nós aprendemos contigo e estamos com mais sede, mais vontade de querer desenvolver mais esse trabalho bonito. Hoje, nossa, entrei num transe maravilhoso, profundo, um silêncio fantástico e, nossa, quero repetir muitas vezes. É um processo de cura muito bonito. Namastê, tudo de bom. Meu nome é Elaine, sou psicanalista clínica. É a primeira vez que eu tenho contato com o mesmerismo. Adorei a experiência, um grupo muito homogêneo. A sensação de cura e de paz nessa experiência foi muito profunda. Obrigado. Meu nome é Noronha. Meu primeiro contato com o mesmerismo. E achei que tem uma profundidade muito bacana. A sensação de paz, silêncio e cura também. Me sinto energizado e renovado e valeu a pena. Namastê, eu sou a Maristela. Oi, Noronha. Tá aqui praticando. Oi, Noronha. Errei. Oi, Morena. Depois faz, né? Estou aqui praticando novamente o curso que a gente aprendeu. É uma sensação de paz e cura muito alta, muito grande e profunda. Namastê. Eu sou a Flávia, também minha primeira vez nesse contato com o mesmerismo. Minha experiência foi muito intensa, mas valeu a pena, gostei demais. Olá, eu sou o Guilherme Campos, e com a ajuda do Ouro Premenor, que o José Moreira deu um curso para nós sobre mesmerismo. A gente praticou aqui num grupo muito bom. Muita gratidão para esse grupo. Conseguimos todos um transe muito profundo, muito transformador. E acho que vai definir, tenho certeza, que é um transe que define o nosso desenvolvimento como pessoas melhores. E a gente vai procurar levar isso para mais pessoas, levar esse desenvolvimento para mais pessoas e continuar com a nossa missão terapêutica. Obrigado.